Boa tarde, irmãs. Muito alegre, né, a gente poder estar juntas estudando a palavra de Deus. E eu quero começar hoje à tarde com uma palavra de oração e de agradecimento a Deus pela oportunidade que Ele nos deu de estarmos juntas mais uma vez, tá bom? Santo Deus, soberano Pai, nós agradecemos muito ao Senhor pelo privilégio que o Senhor nos dá de estarmos juntas como irmãs em Cristo para estudarmos um pouco mais sobre a sua palavra e estudarmos um pouco sobre esse livro que o Senhor mesmo escolheu deixar aqui na sua palavra, que é o livro de Jonas. Nos ajude, ó Deus, para que possamos compreender mais sobre quem o Senhor é e que essa verdade possa realmente impactar as nossas vidas a ponto de que realmente vejamos transformação na nossa vida e que realmente possamos nos empenhar em nos tornarmos cada vez mais parecidas com o Seu Filho Jesus Cristo. Esse é o nosso maior desejo, ó Deus, em estudar a Sua Palavra, em conhecer ao Senhor, realmente buscarmos essa santificação e essa aparência de Cristo em nossas vidas. Me conduza, Deus. O Senhor sabe, ó Deus, das minhas limitações, das minhas dificuldades, mas eu peço que, apesar de mim, o Senhor me use e nos abençoe, ó Deus. Nos dê uma tarde realmente muito edificante juntas aqui, para a glória e o louvor do Seu nome. Em nome de Cristo que eu oro. Amém. Amém. Bom, irmãs, estamos colocando em prática tudo aquilo que a gente aprendeu, né, daquela ferramenta no livro Mulheres da Palavra. E nós tivemos a oportunidade de, no primeiro encontro, vermos o passo 1 e o 2 do material que a gente elaborou, né, sobre o livro de Jonas. E no passo 1, a gente viu como o livro de Jonas se encaixa na história principal da Bíblia e como ele aponta para o reino e governo de Deus. No segundo passo, nós vimos uma série de perguntas para entender um pouco mais o contexto, né, do livro de Jonas, que são coisas fundamentais, né? E hoje nós vamos, então, começar propriamente o passo 3, né, que diz respeito ao processo de aprendizagem, né? Espero que as irmãs tenham conseguido fazer a lição de casa. E antes da gente começar mesmo no tema, né, do passo 3, eu queria confessar para vocês uma coisa, que quando eu e a Cecília decidimos estudar o livro de Jonas, eu fui já, né, com aquela curiosidade de ler o livro, e fui rapidamente, falei, tá bom, vai ser Jonas, que legal, vou lá ler o livro de Jonas, né, e li, mas eu estava tão ansiosa para ler que eu nem quis ler o contexto, nada disso. Eu já conheço essa história há tanto tempo, né, falei, deixa eu só dar uma lida aqui de novo no livro. E quando eu terminei a leitura do livro, eu falei, que isso? E Jonas, será que Jonas era salvo? Mas a primeira impressão que eu tive foi assim, como Jonas foi capaz de pedir a Deus para morrer? Como Jonas foi capaz de querer, né, fazer coisas assim, desobedecer a Deus e fugir da presença de Deus? Então eu fiquei com aquilo, né? A primeira impressão minha foi uma série de julgamentos negativos a respeito de Jonas. Depois, passaram uns 2 dias, eu peguei um livro qualquer e falava assim, o propósito principal da Bíblia é enxergarmos a Deus. Todas as vezes que nós lermos os livros da Bíblia, a gente deve olhar primeiramente para Deus. E eu falei, poxa vida, Paola, eu acabei de dar um estudo a respeito disso. Não é nem que eu ouvi o estudo, é que eu dei, né? E eu já estava lá nos meus muitos julgamentos sobre Jonas, inclusive duvidando da salvação dele. Eu falei, pobre miserável que eu sou mesmo, né? Esqueci de tudo tão fácil. E aí, isso foi muito bom para mim, na verdade, foi uma humilhação, porque eu realmente percebo que a gente precisa ser constantemente lembrada de que ao irmos para a Bíblia, o autor principal é Deus. E aí, quando eu olhei para o livro de Jonas de novo e vi a misericórdia de Deus gritando em todas as letras daquele livro, eu falei, poxa, que bênção, como é bom a gente ler o livro, os livros da Bíblia, e colocando Deus e também pesquisando e estudando muito o contexto, porque os meus julgamentos estavam completamente equivocados, porque eu não estava lembrando muito do contexto de Nínive, nem lembrava que era uma grande dificuldade para Jonas ir para lá. Então, eu queria confessar isso para vocês, mas no sentido de realmente incentivar as irmãs e a mim mesma a sempre termos esse olhar correto, né?
né, quando nós formos estudar a Bíblia, e dizer que a gente está tendo um grande privilégio de podermos estudar a Bíblia da maneira correta. Eu vejo que Deus tem despertado outras igrejas e até um avivamento para as pessoas perceberem a necessidade que a gente tem de estudar corretamente a Bíblia, né? E isso é um motivo de grande alegria e um privilégio mesmo nosso, né? Parece algo tão, né, assim, nossa, mas é só estudar a Bíblia. Não! A gente pode ler o livro como eu li, fazer vários julgamentos errados sobre Jonas, tirar conclusões completamente equivocadas e pronto. Então, que Deus tenha misericórdia e que o nosso estudo aqui comece, né? Que hoje a gente vai entrar no capítulo, que possa ser realmente um estudo que a gente aprenda mais sobre Deus e que a gente entenda a Bíblia como Deus deseja que a gente a entenda, né? Então, vamos lá. O passo 3 é o processo de aprendizagem, né? E a gente, então, vai dividir esse estudo de hoje em 3 partes: a compreensão, a interpretação e a aplicação. E eu vou pedir muito a ajuda de vocês, tá? Para que vocês participem falando. A gente tem um microfone que a gente vai dar para vocês, né? Para a gente ir conversando juntas, né? A minha intenção hoje é a seguinte: é a de modelar para vocês, é de mostrar para vocês como a gente deve estudar seguindo esse método, né? Então, a gente já viu o contexto e tudo mais. Agora, como a gente aplicar esses 3 pontos nos 3 primeiros versículos do livro de Jonas, tá bom? Então, vamos lá. A primeira coisa que a gente deveria fazer na compreensão, que a compreensão é a gente entender o texto, né? O que o texto diz? Então, vocês deveriam fazer um esboço de todo o livro de Jonas. Não era só dos 3 primeiros versículos, então era do livro inteiro, do capítulo 1 ao 4. Aqui eu coloquei o exemplo do que eu fiz, mas aí, como é um esboço pessoal, é claro que cada uma vai fazer de um jeito. Mas a ideia é que você analise, né, as partes principais de cada versículo. Então, por exemplo, no meu esboço, eu dividi o livro em 3 grandes partes, que é a primeira parte, a desobediência de Jonas, que eu chamei assim, capítulo 1 e 2, é que continua, depois eu vou voltar. A segunda parte, o capítulo 3 e 4, eu coloquei como a obediência de Jonas. E dentro do capítulo 4 ainda vem a tristeza do profeta. Então, eu vou voltar só para a gente ter uma ideia de como que poderia ser feito esse esboço, mas cada uma pode ter feito do seu jeito. Então, a primeira coisa que eu entendi ali do versículo, eu li o versículo 1 e 2, vi que eles tinham relação, então coloquei no mesmo ponto e coloquei lá: Deus comissiona Jonas para pregar contra Nínive. É isso que acontece no 1 e no 2. Depois, no 3, só eu coloquei: o profeta Jonas desobedece a Deus e tenta fugir da presença dele. Depois, ali, as consequências da desobediência do profeta vem do 1, né, do 4, até o capítulo 2, do versículo 10. E assim fui seguindo, né? Eu não vou ler tudo aqui, mas eu posso passar o material para vocês, senão vai ficar muito cansativo. Mas a ideia era essa, era de pegar, né, realmente os trechos que tem a ver, né, podia ser assim, dos versículos e definir em uma frase o que você entendeu. A ideia é, não é, a compreensão é o que o texto diz. Então, a nossa ideia é dizer com as nossas palavras o que cada trecho das escrituras dizia. Só uma observação, irmãs, como vocês estão com o material aí, caso vocês não tenham feito dessa forma ou alguma coisa, vão anotando, porque aí depois em casa vocês podem arrumar ou acrescentando, né? Fiquem à vontade. Então, esse era o esboço, a primeira parte. Aí vem aquela série de perguntas que é para a gente compreender melhor o texto, certo? E aí aqui eu vou pedir a ajuda de vocês. Eu quero ouvir de vocês um pouquinho o que vocês responderam aí. Então, o texto contém palavras, frases ou ideias repetidas. Eu vou pegar o microfone e aí quem quiser responder, só levanta a mão e aí pode responder, tá bom? Onde está seu microfone? Quem quer responder essa? Falante, né? A primeira coisa que me chamou a atenção é o fugir. Aparece várias vezes, Jonas fugiu, o senhor Jonas fugiu. Acho que umas 2 ou 3 vezes aparece a palavra fugir. Alguém achou outra palavra? Primeiramente, as frases, né? Que, então, no capítulo 1, versículo 1, a palavra do Senhor veio a Jonas. E depois, no capítulo 3, versículo 1, a palavra do Senhor veio a Jonas pela segunda vez.
E no capítulo 1, versículo 2, vá à grande cidade de Nínive e pregue contra ele. E 3:2, vá à grande cidade de Nínive e pregue contra ele também. E as palavras eu coloquei ordem e pregue, que são as palavras que eu achei que foram repetidas. Aí, só um cuidado que é interessante a gente ter, que é de, como a gente está fazendo só do versículo 1 e 3, a 3, então é legal observar as palavras que se repetem nesse trecho. É que você foi além ainda, ó. Vendo... tá. Esse do 1 ao 3. Ah, sim, eu... O que estava no 1 ao 3, mas fazer uma referência até o final. Ah, tá. E aqui a gente vai focar mesmo mais no... No 1 a 3, então, fugir, né? Uma palavra que repete bastante. Qual outra? Alguém viu outra? Alguém achou outra? Presença. Presença, né? O que eu coloquei aqui, a palavra Tarsis, pelo menos na minha versão, aparece 3 vezes, né? E a palavra fugir da presença, como... A Sandra lembrou, aparecem 2 vezes. Então, são só 3 versículos, mas a gente vê 3 vezes a palavra Tarsis. Isso mostra que é uma ênfase dada, né, ao destino oposto que Jonas deveria, que Jonas seguiu, né? Muito bem. Aí, a segunda. Ele menciona atributos de Deus. Aqui é uma parte fundamental, importantíssima para o estudo todo, né? Então, aqui eu vou fazer o seguinte, vocês podem ir falando os atributos e eu vou colocar aqui na lousa, porque como esse é o nosso foco, então eu vou deixar aqui registrado os atributos ou as coisas a respeito de Deus que vocês encontraram, tá bom? Quem quer começar? Eu posso começar? Pode, sim. Eu vou aí. Eu não sei se nessa fase a gente menciona atributos de Deus, porque talvez seja nas próximas. Porque do versículo 1 ao 3, ele não menciona atributos de Deus. Mas conforme a gente compreende, depois interpreta, daí a gente entende atributos de Deus, né? Aí você quer que a gente já passe para esses outros e fale os atributos ou agora? Pode ser? Então, eu coloquei aqui que Deus comanda e ordena, que Deus tem misericórdia de quem Ele deseja, que Deus é justo, que a maldade não fica impune, apesar de sua misericórdia, Ele não tolera o pecado, e que Deus usa instrumentos falhos para propósitos perfeitos. Não sei se esse último é um atributo. Deus é justo e Deus não tolera o pecado, né? Talvez não tolera o pecado, Deus é santo. Seja melhor. Alguém mais? Eu já levo o microfone. A onisciência. Mais alguém? O interessante é sempre a gente, que às vezes a gente vê uma pergunta dessa e já fala assim, nossa, então eu tenho que achar alguma coisa, vou colocar aqui. Então, a ideia é sempre a gente saber justificar. Então, tá, eu achei que Deus é isso, então, como, onde que mostra isso, né? Então, desses aqui que foram listados, por exemplo, eu encontrei esses aqui, né? Eu encontrei que Deus é santo, também que Deus é justo, de certa forma que Deus comanda e ordena, que eu coloquei que Deus tem autoridade. E o último que eu achei é que Deus é relacional. Tá? Aqui, os
outros que foram listados, eu só queria fazer alguns comentários. Por exemplo, o ponto 2, Deus tem misericórdia, né? Isso logo eu coloquei também aqui nos, na minha resposta. Mas depois, nossa, eu demorei muito para fazer isso, gente. Olha, demorei muito porque esses atributos de Deus não são assim tão simples assim. E aí eu fiquei refletindo, eu falei, bom, mas olha, o texto diz que o que poderia soar para a gente como misericórdia, a gente sabe que o povo vai se arrepender. Mas aqui, quando a gente abre o texto, né, e a gente vê que Deus... Ó, vou colocar aqui o versículo para a gente poder... Então, ele fala, ó, veio a palavra do Senhor a Jonas, filho de Amitai, dizendo, dispõe-te, vai-te à grande cidade de Nínive, clama contra ela, porque a sua malícia subiu até mim. Jonas se dispôs, mas para fugir da presença do Senhor, para Tarsis. E tendo descido a Jope, achou um navio que ia para Tarsis, pagou, pois, a sua passagem, embarcou nele para ir com eles para Tarsis, para longe da presença do Senhor. A misericórdia, eu acho que talvez não se enquadraria tanto aqui, porque a gente sabe que ele vai exercer misericórdia, mas aqui ele está falando para Nínive ir clamar contra a malícia do povo. Então, na verdade, aqui o atributo que eu acho que mais se destaca no versículo 2 é a santidade. Veja, eu sou santo e eu não posso conviver com a malícia desse povo. E aí talvez o atributo misericórdia, que é o tema, né, central do livro, possa se enquadrar um pouco melhor lá para frente, quando a gente de fato perceber que o povo vai se arrepender. Porque aqui a gente só está vendo a ordem, na verdade, mais próximo da ira de Deus do que da própria misericórdia. Porque aqui a gente está vendo. É claro que a gente sabe que Deus vai revelar a sua misericórdia, mas talvez a gente pode guardar esse atributo para um pouquinho mais tarde, quando realmente no texto deixar bem claro isso. Porque essa é a nossa ideia. A gente olhar para o texto e falar, não, é isso, é claramente isso. É diferente, por exemplo, do que eu coloquei aqui, por exemplo, Deus é relacional. Olha, veio a palavra do Senhor a Jonas. É Deus falando diretamente com Jonas. Deus podia usar uma ave, Deus podia usar água, Deus podia usar algum elemento natural. Não, mas ele resolveu um anjo. Ele mesmo falar com Jonas, assim como ele fez com vários profetas. Então, Deus é relacional. Outro ponto, Deus é santo. Então, Deus não tolerava o pecado de Nínive. Ele falou, você vai lá e você clama contra, porque a malícia dele subiu até mim. A malícia é a maldade. Então, a gente vê a santidade de Deus. Outro ponto, então, Deus ordena e comanda. A gente vê, olha, Deus quem definiu que Jonas estaria lá fazendo isso. Então, Deus tem autoridade. Nós somos servos, nós somos escravos de Deus. E no versículo 1 deixa muito claro isso, né? Que Deus é quem tem autoridade sobre Jonas. E Deus é justo, ele é o justo juiz, né? E aí a gente vê que quem iria julgar Nínive seria o próprio Deus e não qualquer outra coisa. Então, Deus é juiz, Deus é justo, esse também seria um atributo interessante. Então, os outros, né? Deus é onipotente. Quem colocou esse? Foi você, Sandra? Foi você? Ah, tá. Então, a gente deixa para mais tarde. Tá bom, então a gente deixa para mais tarde. Soberano. Sim, sim. Pode enquadrar, sim. A soberania de Deus, ele sabe de todas as coisas, ele quem ordena e tudo, tá? Sim. Eu vou colocar aqui. Esse a gente deixa para depois. E acho que é isso, né? É que aqui, o 3, né? Deus ordena. E o 1 e o 3 estão muito parecidos, né? Então, a gente vai colocar. Então, esses que eu circulei são os possíveis, né? Então, da gente achar. Se alguma irmã depois tiver outro e quiser vir falar comigo, aí depois a gente conversa para a gente poder seguir aqui, tá bom? Mas, assim, basicamente, esses são atributos possíveis aí, tá bom? Ops, deixa eu voltar aqui. Tá bom. Então, ó, o texto faz argumentos em série. Alguém achou argumentos em série aqui? Não, né? Porque aqui é só apresentação, então a gente não tem nenhum argumento aqui, a gente só tem uma narrativa, ele só está contando que dessa ordem que foi dada para Jonas. Não tem argumento em série, então a resposta é não. Alguma palavra que você não entendeu? Alguém aqui teve alguma palavra que não entendeu? Acho que não, né? Porque esse texto é mais simples, então a gente fala que não. Bom, a passagem possui palavras-chave de transição, como ser, então, portanto, mas... Essa tem, né?
Alguém quer falar? Quer show? Tem mais? Muito bem. Isso. Tem porquê? Por quê? Deixa eu ver. Ah, legal, isso mesmo, isso eu não tinha anotado, é verdade. Então, tem esse mas, né, do versículo 3, e tem o porquê do versículo 2. São palavras de ligamento, né? Oi? Tem pois também? Pois, é verdade. Olha, então temos três, eu achei só um. Então, muito bem, então tem o mas, o pois e o porquê. Muito bem. Aí, vamos voltar. Há alguma ideia confusa? Aqui, para vocês, vocês acharam? Não? Ah, tá, e só voltando ali, né? Por que ela destaca essa coisa de do mas, né? Dessas palavras, né? Porque faz toda a diferença, né? Igual, Deus acabou de dar uma ordem, aí vem a palavrinha mas. Aí fala, mas, isso quer dizer, então, que ele fez exatamente o oposto, né? Essa por quê é que vai explicar alguma coisa. Então, realmente, quando a gente for ler os próximos versículos, a gente vai né, tentar ter o nosso olhar para essas palavras, porque elas dizem muito, né? Elas vão nos ajudar a entender melhor o texto, né? Então, não tem nenhuma ideia confusa para a gente aqui, né? Bem, aqui foram os atributos, então, que eu encontrei, de Deus sendo relacional, dele tendo autoridade. Deus usa instrumentos falhos e limitados para propósitos perfeitos. Essa aqui foi um copia e cola da Cecília. Ela tinha compartilhado comigo, eu falei, ah, que interessante. E aí, eu fiquei também na dúvida, será que a gente enquadra isso como atributo? Porque quando a gente entende atributo, a gente já pensa, igual eu pensei assim, ah, Deus é relacional, Deus é santo, Deus é juiz. Mas, no livrinho, ela deixou bem explicado a forma como ela trabalhou, e ela deixa claro essa possibilidade de a gente escrever frases também definindo algo sobre Deus. Então, se a gente for observar lá no livrinho dela, naquela parte em que ela faz os rabiscos, né, a gente vai observar várias coisas em que ela colocou a respeito de Deus. Por exemplo, ó, Deus nunca é a fonte da tentação, Deus cumpre suas promessas. Então, não é necessariamente um atributo definido. Deus é isso. Mas é uma verdade acerca dele. Então, como a gente está seguindo esse modelo de estudo, nos é permitido fazer isso também, né? Eu colocaria o 3 como um subtópico do 1. Deus é relacional. Isso pode ser também. É, e dentro de algum atributo, a gente complementa ali com alguma frase de porque é uma verdade. Olha só, Deus usou Jonas para cumprir um propósito tão perfeito dele, né? Então, mas tá ótimo. A gente pode usar, assim, de frases que definam ali o que a gente aprendeu a respeito de Deus. Muito bem. Então, vamos seguindo aqui. Bom. Depois que a gente entendeu, então, essa primeira parte, a gente foi para o segundo ponto, que é a interpretação. O que o texto significa? E aí, aqui, a gente tinha que recorrer às referências cruzadas, parafrasear o texto e depois usar os comentários nessa ordem, né? E algo que me marcou bastante foi essa questão de usar a referência cruzada. Por quê? A ideia, irmãs, aqui, não era da gente olhar a referência cruzada que tinha ligação ali com o versículo, e partir para a próxima, sem ter nem entendido qual a relação que ela tinha direito com aquela passagem. A ideia da referência cruzada é a gente entender mesmo, se esforçar e pesquisar, estudar e ir atrás de entender por que aquela palavra estava ali. Então, olha, eu vou mostrar então para vocês como que eu fiz e aí a gente vai conversando aqui, vocês vão também me ajudando. Então, eu encontrei, para essas palavras que estão marcadas, encontrei palavras cruzadas para elas. Então, para Jonas, para Nínive, clama, malícia e presença. Na minha Bíblia e nas outras Bíblias que eu procurei, tinham referências cruzadas para isso. O que é essa tal referência cruzada? É uma letrinha que vai ligar essa palavra marcada para um outro versículo, uma outra passagem da Bíblia. Então, na Bíblia, nas Escrituras, alguma outra vez vai aparecer a palavra Jonas, a gente vai ver. Por que apareceu, qual o contexto dela e por que ela está lá, né? Nínive, clama, presença, isso vai fazer com que a gente interprete o texto melhor, né? Então, vamos começar a nossa viagem pelas referências cruzadas. Gente, esse primeiro estudo, ele pode parecer um pouco mais longo, mas tenham paciência, é muito importante, porque assim a gente vai conseguir entender como estudar e aí os próximos vão ficando um pouco mais fáceis, a gente não vai precisar de tanta
de tanto tempo, assim, né? Olha só, para Jonas, eu encontrei, então, as referências desses textos aí, né? De Segunda Reis, de Mateus e de Lucas. Né? Caso vocês tenham encontrado outra, vocês me avisem aí. Bom, mas para Segunda Reis, tem esse texto. E aí eu vou pedir para alguém ler para mim, por favor. Deixa eu só ver onde está o microfone. Ficou com você, pode ler, Sandra, por favor. É só o texto de 2 Reis 14, de 23 a 25, tá bom? No 15º ano do reinado de Amazias, filho de Joás, rei de Judá, Jeroboão, filho de Joás, rei de Israel, tornou-se rei em Samaria e reinou 41 anos. Ele fez o que o Senhor reprova e não se desviou de nenhum dos pecados que Jeroboão, filho de Nebate, levara Israel a cometer. Foi ele quem restabeleceu as fronteiras de Israel, desde Lebo Hamate até o mar de Arabá, conforme a palavra do Senhor, Deus de Israel, anunciada pelo seu servo Jonas, filho de Amitai, profeta de Gater-Hefer. Muito bem. Aí, aqui, depois que a gente leu isso, a ideia não é já ir correndo para outra referência. Falar, ah, legal, já li, agora vou para outra. Não, é, tá bom. Tá falando de um tal Jeroboão, tá falando de Jonas, no mesmo versículo. Então, alguma coisa tem a ver aí, alguma relação tem. Qual é, né? Então, qual a relação do Jonas com esse tal Jeroboão II? É isso que a gente tem que pesquisar. E aí, a gente descobre pelo próprio texto bíblico que Jonas viveu na época desse rei Jeroboão II, que era rei de Israel. E ele, então, era o rei das tribos do norte, foi no período ali de 793 a 753 a.C. Aí o texto mesmo já fala quanto tempo que ele reinou, quanto foi? Quanto tempo Jeroboão reinou? Isso, 41 anos. E Jonas, o que que Jonas fez com relação a esse profeta? Ele profetizou que justamente esse Jeroboão II iria dominar Damasco e recuperar as fronteiras de Israel que tinham sido invadidas. Isso a gente já vê pelo texto. Então, foi o próprio Jonas quem profetizou. Está vendo? Ele não profetizou só contra a Nínive, né? Ele também teve uma parte importante de profetizar a respeito disso. E por isso que ele era um profeta querido, né? Pelos israelitas, porque ele profetizou coisas boas a respeito, né? Do povo de Israel. E tanto que no período de Jonas, eles tinham uma certa estabilidade econômica, né? E depois, estudando mais, eu fui descobrir que o profeta Amós também viveu durante o período, durante esse período, né, de Jonas. E ele foi, na verdade, levantado por Deus para denunciar a situação espiritual que o povo vivia, né? De idolatria e tudo mais. E tanto que Amós profetizou sobre a morte desse rei Jeroboão II. Foi outro profeta de Deus, Amós, quem falou que Jeroboão iria morrer, né? E também sobre o cativeiro do Reino do Norte. Foi Amós quem falou. E 3 décadas depois, então, os assírios invadiram Israel e colocaram um ponto final no Reinado do Norte e exilaram a sua população. Então, é muito importante a gente ir para as referências e ir mastigando, né? E tentando entender. Ah, interessante. Aqui a gente está, então, entendendo, conhecendo um pouco mais sobre o profeta Jonas. Outra referência que aparece à palavra Jonas são essas 3 passagens, né? Olhando para elas, irmãs, elas estão no Antigo ou no Novo Testamento? No Novo, né? E alguém teve a curiosidade de ver quem que profetizou esses versículos? Quem que falou essas coisas? O próprio Jesus, né? Então, essas 3 passagens eu coloquei juntas por um propósito, porque essas 3 passagens elas falam do mesmo assunto, né? Mateus 12 e Lucas 11 é o relato do mesmo episódio. Mas o Mateus 16 é o registro em que Jesus repreende os fariseus e os saduceus em outra oportunidade. Mas todos eles falam sobre um sinal que Jonas havia sido, que Jonas tinha sido, né, para o povo, né? Mas que história é essa que Jonas foi um sinal para essa geração? Que história é essa, né, que ele fala? Pois assim como Jonas esteve 3 dias e 3 noites no ventre de um grande peixe, assim o Filho do Homem ficará 3 dias e 3 noites no coração da terra. Essa é Mateus. Uma geração perversa e adúltera pede um sinal miraculoso, mas nenhum sinal lhe será dado a não ser o sinal de Jonas. Então Jesus os deixou e retirou.
E aí, Lucas, aumentando a multidão, Jesus começou a dizer: esta é uma geração perversa. Ela pede um sinal miraculoso, mas nenhum sinal lhe será dado, exceto o sinal de Jonas. Eu confesso que eu tive que estudar muito, porque eu realmente falei, que história, é muito diferente, né? Isso, para a gente entender. Jesus estava se comparando aqui ao profeta Fujão, ao profeta Jonas. Ele estava dizendo, assim como Jonas ficou 3 dias e 3 noites no grande peixe, como se ele tivesse morto, ele saiu, né, da terra dos viventes ali, ficou ali separado, morto. É assim Jesus também ficará 3 dias e 3 noites e voltará a viver. Ele vai ter a oportunidade de voltar à vida, né? E isso é o maior sinal para vocês, fariseus, para vocês, saduceus, que estão pedindo. A ressurreição de Cristo é o maior sinal que vocês podem ter. E vocês já tiveram a oportunidade de conhecer a história de Jonas e saber que ele voltou. E a ressurreição é o maior sinal de que realmente eu sou o Deus verdadeiro. Porque era exatamente isso que os fariseus estavam questionando. Eles estavam procurando saber de Deus, pedindo um sinal. Pedindo assim, Jesus, mostre que você realmente é o Filho de Deus, mostre. E ele falou assim, tudo bem, eu já mostrei. Vocês tiveram o exemplo de Jonas, ele voltou a viver, né? E assim eu vou voltar a viver também. A ressurreição é a prova de que eu sou o Filho de Deus. Então, aqui eu não vou entrar muito, porque a gente mais para frente vai estudar sobre isso, mas essas passagens de Jonas são interessantíssimas aqui no Novo Testamento e faladas pelo próprio Jesus, porque isso afirma ainda mais a veracidade do livro de Jonas. Mostra para a gente que se o próprio Jesus citou Jonas e se comparou com ele, isso é sinal de que a história de Jonas foi de fato verdadeira. Senão, a gente estaria dizendo que o próprio Jesus estava mentindo ou era mentiroso, e a gente sabe que ele não pode mentir. Muito bem. Sim, exatamente. Além do próprio livro de Jonas, tem o... Isso, a gente nem sabe muito, né? Até o pai dele, Amitai, a gente não tem muitas informações, mas realmente só no livro de Segunda Reis, né? E dele, né? De Jonas. Aí, para a palavra Nínive, a gente tem aí algumas referências também. Vamos começar com a referência de Gênesis 10. Vou pedir ajuda também de alguém para ler, por favor. Ah, irmã, você quer passar para do lado? Aí a gente vai seguindo. Pode? Quer ler? Pode ler. Ah, tá. Cuxi gerou a Nimrod, o qual começou a ser poderoso na terra. Foi valente caçador diante do Senhor, daí dizer-se, como Nimrod, poderoso caçador diante do Senhor. O princípio do seu reino foi Babel, Ereque, Acade e Cauné, na terra de Sinar. Daquela terra saiu ele para a Síria e edificou Nínive, Reobote, Ir e Calá. Muito bem. Referência sobre Nínive. Então, agora a gente vai ver outras passagens que falam de Nínive. E essa passagem especial é a que fala sobre a origem da cidade de Nínive. E aí, vendo lá em Gênesis, lá no início, né, da história, a gente vê que começou com esse tal Nimrod. E aí, o que a gente sabe a respeito dele é que ele era descendente de Cã. E a gente que já estudou, né, Gênesis, a gente vê que Cã foi justamente aquele filho que envergonhou a Noé. Cã foi uma descendência amaldiçoada pelo próprio Deus pela atitude que ele teve diante do pai de desrespeito e tudo mais. Então, a gente pode perceber que Nimrod vem de uma descendência já maldita por Deus. E então, consequentemente, Nínive, que é a cidade que ele mesmo fundou, também já começa, já vem de um berço, né, completamente pagão, completamente avesso a Deus, né? Isso é interessante, né, irmãs? Porque como impacta isso, né? É claro que Deus tem misericórdia, podia ter transformado, mas como impacta mesmo, né? É uma cidade que já começou com uma pessoa que era completamente contra Deus. Ele também estava lá envolvido na construção da Torre de Babel. E, enfim, aí a gente vai vendo mais outras coisas. Mas o mais importante é isso, saber que começou, já não teve um começo muito bom, né? Bom, próxima passagem,
2 Reis 19 e Isaías 37, 37. Eu deixei elas juntas porque elas falam do mesmo tema, o mesmo assunto. É, alguém pode ler também, por favor, essas duas? Assim Senaqueribe, rei da Síria, desmontou o acampamento e foi embora. Voltou para Nínive e lá ficou. Assim Senaqueribe, rei da Síria, fugiu do acampamento. Voltou para Nínive, e lá ficou. Ótimo. Se a gente terminasse de ler aí e fosse para a próxima passagem, a gente só ia saber que Senaqueribe foi rei da Síria, que ele desmontou um acampamento e foi embora. Mas ele voltou para Nínive, só isso que a gente ia saber. Mas, por isso, é importante a gente pesquisar e saber mais, porque, tá, é interessante assim, as informações, mas o que, que aconteceu, né? Qual o contexto? E como faz para descobrir isso? Lendo a passagem inteira, né? Então, ao invés de ler só aquele versículo, a gente vai ler 2 Reis, o capítulo 19, 18, ver o que vem antes, o que vem depois, para a gente não ter uma informação tão... tão enxuta, né, sobre Senaqueribe. Quem foi Senaqueribe? O que, que ele tinha a ver com Jonas? É, e aí a gente, estudando, vai perceber, então, que Senaqueribe foi um rei da Síria, que já estava escrito lá. Ele viveu de 705 até 681 a.C. Ele veio depois de Sargão II, seu pai. Aí ele viveu muitos anos depois de Jonas. É interessante saber isso, né? Qual época que ele viveu? Bom, ele vem bem depois de Jonas. Jonas foi aqui e ele bem lá depois. Senaqueribe, ele era um habilidoso guerreiro, mas também ficou conhecido por ser um homem muito cruel e orgulhoso. A história de Senaqueribe, ela se encontra em 2 Reis, 2 Crônicas, Isaías e o profeta Miqueias também profetizou sobre os avanços militares dele. Então, ele foi alguém importante. Olha quantas referências dele tem na Bíblia, né? E ele foi justamente ele quem transformou a cidade de Nínive na capital da Síria. Porque na época de Jonas, a capital da Síria era uma cidadezinha chamada Calá. Mas então foi ele, Senaqueribe, que fez com que Nínive se tornasse a capital na época dele, né? A arrogância desse Senaqueribe foi tamanha que Deus teve que puni-lo pelo pecado dele. E aí chega essa passagem que nós encontramos. Essa passagem que nós lemos, essas duas, elas relatam um momento em que ele é morto. Então, ele subiu ao trono... Veio um anjo do Senhor, foi bem assim que aconteceu a morte dele, feriu no arraial dos assírios 185 mil por causa do pecado deles. Deus feriu então esse povo assírio 185 mil durante a noite. E aí nessa ocasião, enquanto esse pessoal assírio estava sendo morto, foi que então Senaqueribe partiu, foi embora, né, e foi justamente parar lá na cidade de Nínive, que era a capital, né, da Síria. E aí, quando ele chegou lá, a primeira coisa que ele fez foi cultuar os deuses dele lá, um deusinho especial que chama Nisrod. E aí, nessa ocasião, os filhos dele foram até ele e o mataram. Então, ele teve uma morte bem estranha, né, pelos próprios filhos. E em alguns comentários que eu li, diz que isso provavelmente foi o propósito de Deus, né, de realmente castigá-lo pelo pecado e por tamanha crueldade que ele tinha ali, né? Bom, então é isso, basicamente. Aí tem outra passagem muito interessante que também vai falar de Nínive. Aqui a Cecília já falou um pouquinho no estudo passado. E diz assim: advertência contra Nínive, livro da visão de Naum, de Elcoth, Naum 1.1. Tá? Então, aqui, quem a gente vê aqui que o livro de Naum foi escrito para falar contra, era uma advertência contra os ninivitas. Quem aqui, antes de começar a estudar esse livro de Jonas, desse formato que a gente está fazendo, quem aqui sabia que o livro de Naum era escrito para falar contra os ninivitas? Alguém sabia? Alguém sabia que Naum foi o profeta que profetizou contra os ninivitas? Nem eu também, eu falo também humildemente, eu não sabia disso. E é interessante, né, que a gente vê, então, um livro inteiro da Bíblia dedicado a falar sobre essa questão de Nínive, né? Sobre como Nínive seria, então, destruída, né? É 100 anos depois da pregação de Jonas. Então, 100 anos depois que Jonas pregou, aí ele adverte os ninivitas. Então, isso é interessante também, Rei, porque a gente percebe que depois que Jonas
que a cidade dos que os ninivitas, né, se arrependem, gerações depois deixam de buscar a Deus, deixam de se adorar, né, adorarem a Deus e passam a viver de maneira depravada. E aí, então, Deus põe um ponto final. Fala, bom, aqui chega. Então, eles realmente foram dizimados e essa profecia veio de Naum, né? E, aliás, o nome Naum é bem interessante, só uma curiosidade aqui. Ele tem a ideia de conforto, porque ele queria acalmar os israelitas, dizendo, olha, vai ter fim. Esse povo que tanto maltrata vocês vai ter fim, tudo isso, vocês vão viver em paz, né, sem a presença deles. Aí. Muito bem. Agora, a próxima referência cruzada era da expressão clama contra ela. Então, Jonas estava falando, Deus estava falando, Jonas, vai até Nínive e clama contra ela. E aí eu achei uma referência somente que é a de Isaías 58:1. E aí fala lá, esse versículo, grite alto, não se contenha, levante a voz como trombeta, anuncie ao meu povo a rebelião dele e à comunidade de Jacó os seus pecados. Aqui, eu encontrei assim, né, eu entendo que essa referência do clama contra ela levada para essa passagem de Isaías era porque da mesma forma como Deus estava dizendo para Jonas clamar contra aquela cidade, da mesma forma Deus já havia falado com outros profetas, Isaías também tinha que clamar contra, gritar alto, era anunciar, você vai lá e você realmente fala contra essa cidade. Foi esse o paralelo que eu fiz aqui. Assim como Isaías, então, Jonas também iria gritar alto, ia sair falando mesmo, literalmente, para as pessoas, pregando contra, assim, né? Pregando a respeito de Deus, né? Aí, a outra referência é com essa frase, a sua malícia chegou a mim. E aí eu encontrei duas referências, a de Gênesis e a de Oséias. A de Gênesis 18, 20, alguém pode ler, por favor? Quem tiver com o microfone? Pode ler. Disse-lhe, pois, o Senhor, as acusações contra Sodoma e Gomorra são tantas e o seu pecado é tão grave. Eu coloquei sozinha, né? Mas aqui, alguém quer falar para mim qual que é a relação, então, dessa Sodoma e Gomorra e dessa frase do texto do versículo da sua malícia chegou até mim, dos ninivitas? Qual relação que tem? Alguém quer falar? Pode falar. Exatamente, muito bem. É isso mesmo. Então, assim como no passado já houve, né, duas cidades em que Deus também estava irritado com a malícia. A maldade havia subido também até os ouvidos de Deus. Então, Sodoma e Gomorra são, né, cidades conhecidas pela promiscuidade e tudo mais. E Nínive também. Então, aqui é uma referência que mostra, olha, lá no passado, Deus também já havia se incomodado com outras cidades que também prevaricaram contra o nome dele, né? E, por fim, a de Oséias. Que a letra... Passaram? Quando eu tento curar Israel, o mal de Efraim fica exposto e os crimes de Samaria são revelados, pois praticam engano, ladrões entram nas casas, bandidos roubam nas ruas, mas eles não percebem que eu me lembro de todas as suas más obras. Seus pecados os envolvem, eu os vejo constantemente. Nossa, duras palavras, né? Palavras de Deus contra Efraim e Samaria. Efraim e Samaria, duas tribos israelitas, né? Então, aqui a gente vê Deus falando contra o próprio povo de Israel. Então, da mesma forma como os ninivitas pecaram, a gente vê também que no passado, como Oséias profetizou contra o povo, né, o Israel, de Israel, também a gente vê esse mesmo paralelo, não só contra os ninivitas, mas também essa questão de a malícia chegou até mim, a malícia do povo de Israel também havia chegado aos ouvidos de Deus, né? Deus conhecia, Deus os, aí eu grifei ali, eu os vejo constantemente, para lembrar que Deus não estava afastado, Deus sempre, Deus é onipresente, né? Ele sabe muito bem e sabia que o povo de Israel também, a malícia deles também era tremenda, né? Muito bem. Então,
É, mais uma referência cruzada, acho que estamos chegando ao fim das referências, é para presença do Senhor. Salmo 137, nós não vamos ler para a gente ir mais rapidinho, é um salmo muito conhecido, que fala a respeito de que nós não podemos fugir da presença do Senhor. Né? Uma referência belíssima, né? Porque se alguém começa a ler o livro de Jonas sem conhecimento de Deus, pode pensar que, bom, ele vai fugir, né? Mas ele não vai conseguir, ele vai tentar fugir, ele não vai conseguir fugir, porque Salmo já declara que ninguém pode fugir da presença do Senhor. Deus os vê sempre, né? Eu acho que eu coloquei... não, tá, é que é mais pra frente que vai falar desse versículo. Bom, opa, aqui. E aí, então, finalizamos as nossas referências. E então, depois de fazermos isso, né, de fazermos as referências cruzadas e essa pesquisa, entenderam, irmãs, como é importante a gente não só ler a referência cruzada, mas tentar esmiuçar um pouquinho, né? Tentar descobrir um pouco mais e tentar realmente cavocar, né? Falar o que tem aqui. Então, isso é muito importante. Então, nos próximos versículos, não só leiam a passagem, a referência, mas busquem compreender um pouco o que ela tem de relação com o versículo que você acabou de ler. E aí, então, o segundo passo era para parafrasear o texto. Isso nada mais é do que você colocar com as suas palavras o que você entendeu dos versículos. Isso é uma estratégia que a gente usa muito na escola, né? As professoras sabem, de ver se a pessoa entendeu o que ela está lendo. Então, você vai escrever com as suas palavras o que você entendeu agora, versículo por versículo. Nós fizemos isso ali no esboço, mas aqui a ideia é que seja os três versículos, né? Os versículos que nós estamos trabalhando. Aqui eu fiz do meu jeito, e só para dar um exemplo, mas eu coloquei com as minhas palavras, né? Então, no versículo 1, eu entendi que Deus disse para Jonas, o filho de Amitai, eu entendi isso. No versículo 2, vá até a grande cidade de Nínive, pregue contra ela, porque o pecado dele se fez conhecido a mim. No versículo 3, Jonas se dispôs para fugir da presença do Senhor, indo para outra cidade chamada Tarsis. Quando Jonas chegou em Jope, encontrou um navio que ia em direção a Tarsis. Pagou a passagem, embarcou nele, fez tudo isso para fugir da presença do Senhor. Então, é claro que aqui a gente tem que tomar muito cuidado para a gente não florear muito, se empolgar e colocar coisas que estão... Mas é só você escrever com as suas palavras para você realmente ver se você entendeu aquilo que você leu. Isso é muito importante, tá bom? Bom, depois que você parafraseou o texto, você pode ir para a pesquisa dos comentários bíblicos, né? Só que, só um minutinho. Antes de ir para os comentários bíblicos, né? A gente viu que a autora tinha nos ajudado a entender que a gente deve primeiro, antes de ir para os comentários bíblicos, anotar, tirar as nossas impressões do texto, né? E foi isso que eu fiz e isso que eu queria mostrar também para vocês, irmãs, como é importante isso. Se a gente já vai direto para os comentários, para ouvir pregação, para ouvir, a gente já vai... Ai, não é o mesmo gosto. A gente não tira as nossas conclusões e isso é muito importante. Então, o que eu fiz foi assim, eu olhei versículo por versículo e aí as coisas que me vinham à mente, eu fui anotando também. Né? Como, por exemplo, assim, quando no versículo 3 ele vai falar que Jonas fugiu da presença de Deus, pim, na minha cabeça logo já vieram dois personagens clássicos, né, das escrituras que fugiram da presença de Deus, lá em Gênesis. Quem que foi que fugiu? Adão e Eva. Então eu falei, nossa, eu não posso deixar de lembrar disso. Coloquei lá Adão e Eva. Aí eu fiquei pensando, nossa, peraí, mas Jonas, ele não amou tanto a Deus, ele não amou tanto aquele povo inimigo, né? Como Deus manda a gente amar os inimigos? Aí eu ficava pensando nisso. Então, assim, o que eu queria mostrar para vocês, dizer para vocês, é muito importante a gente ir puxando lá, né, as nossas setas, de alguma forma no nosso estudo, relacionando com outras passagens bíblicas, relacionando com outros textos, com outras pessoas da Bíblia que tiveram atitudes parecidas, porque isso enriquece mesmo, né? Lógico que o nosso foco maior vai sendo os atributos de Deus, é claro. A nossa aplicação vai ser em cima dos atributos de Deus. Mas é muito interessante a gente também ter a nossa autonomia, né? De encontrar coisas que Deus vai nos falando. Eu aqui cheguei a pensar em três hinos já, porque eu gosto de hino. Eu sou nova, mas eu gosto de hino. E aí encontrei e falei, nossa, que oração preciosa. Então, olha, acho que Jonas devia cantar isso aqui. E eu também, porque eu estou ali de mãos dadas com Jonas aprendendo que eu sou tão pecadora quanto ele. Mas assim, sabe, coisas preciosas que vêm à nossa mente, que o Espírito Santo vai nos falando, é importante a gente marcar. E eu queria compartilhar com vocês o que eu
aprendi, junto com aqui alguns comentários depois bíblicos que eu fui pesquisando. Então, no primeiro versículo, veio a palavra do Senhor a Jonas, filho de Amitai, dizendo. A gente olha para isso e fala, o que, que a gente pode tirar disso, né? E com a ajuda do Espírito Santo, a gente consegue, né, aprender muitas coisas. Como, por exemplo, veio a palavra do Senhor. Essa primeira expressão aí eu digo aqui pelo um comentário que eu achei, né? Essa expressão, ela significa agora aconteceu. Foi do mesmo jeito que começou também o livro de Ezequiel. Agora aconteceu. É assim. E essa palavra é usada 112 vezes no Antigo Testamento quando vai se direcionar a algum profeta. Então, é uma palavra importante aí, né? E aí, então, logo no início do livro, o que me chamou a atenção é que o livro de Jonas começa com Deus, né? E não podia começar de maneira diferente, né? O livro de Jonas começa e termina com Deus. É Deus falando com Jonas no começo e é Deus encerrando essa conversa com ele no final do livro de Jonas, né? Ele falou diretamente. E isso mostra para nós aquele atributo que eu falei de Deus sendo relacional. Deus veio diretamente falar com Jonas. E isso traduz para nós uma verdade muito preciosa de que se Deus é relacional e ele é imutável, ele continua se relacionando, então Deus também quer se relacionar comigo. Deus se relaciona comigo por meio da sua palavra e eu posso me relacionar com ele por meio da oração, por meio dos louvores, por meio, né, da comunhão, por meio das orações que eu faço a ele. Então, um grande lembrete a nós, esse versículo aí, falando que veio a palavra do Senhor a Jonas, é que o livro de Jonas começa com Deus. E isso nos faz lembrar que Deus reina e governa. Deus sempre reina e governa sobre tudo e sobre todos. E como a gente vai ver ao longo do livro de Jonas, Deus reina sobre a natureza, Deus reina sobre os marinheiros, Deus reina sobre o grande peixe, sobre uma nação incrédula, sobre um profeta desobediente. Deus reina. E Deus reina ainda hoje. E Deus é o personagem principal, então, dessa história, assim como de toda a Bíblia. E lá no capítulo 3, como você mencionou, também veio essa palavra, apareceu de novo essa palavra, né? É, veio a palavra do Senhor, só que aqui pela segunda vez, porque aqui Deus, no capítulo 3, fala de novo, dá a mesma ordem para Jonas, né? Mas pela segunda vez. Então, aqui, veio a palavra do Senhor a Jonas. Jonas, então, a gente vê que é um profeta de Gate-Hefer. E uma coisa interessante que aqui eu achei num comentário, né? Que ele é dentro da tribo tribal, dentro do território tribal de Zebulon. Então, provavelmente, ele veio, né, dessa descendência aí da tribo de Zebulon. É, então, basicamente isso. Eu queria perguntar para vocês se alguém queria fazer algum comentário sobre esse versículo 1, alguma outra coisa que chamou atenção. Se vocês também fizeram dessa forma de ir anotando coisas que vieram também à mente enquanto estudavam sobre o versículo 1. Do versículo 1, não? Tá bom. Então, a gente vai para o 2 e para o 3. Aí, quem tiver, pode ir falando, tá bom? Ai, espera só um minutinho que eu mudei tudo aqui. Então, vamos lá para o 2. Ana, você pode ler para a gente o versículo 2? Versículo 2. Disponte, vai à grande cidade de Nínive e clama contra ela, porque a sua malícia subiu até mim. Muito bem. Disponte, né? É a primeira palavra aí. Na NVI, achei interessante, isso é interessante também a gente fazer, né? Comparar as versões. Na NVI, alguém tem a NVI aí? Você pode ler a primeira palavra, como está aí? Isso, achei interessante, né? Então, aqui está disponte, mas na NVI está vá depressa. Olha, aí já traz outra leitura, né? Quando eu li, eu falei, nossa, que coisa. Parece Deus assim, falando, vá depressa, não perca tempo. Você tem uma missão muito importante, você não pode perder tempo. Vamos lá, vá depressa. Tem pessoas ali que precisam ouvir sobre Deus, né? Vá depressa. E o quanto antes, né? Tem um pessoal lá que carece da glória de Deus, né? É interessante, só uma coisa que eu esqueci de mencionar, que Jonas, ele foi o único profeta
que recebeu a missão de Deus para proclamar contra um povo que não era do povo de Israel, né? Foi ele o único profeta que foi, que teve essa incumbência de falar para um povo pagão. E por isso que acho que também os sentimentos de Jonas eram tão agitados ali, né? E o seu espírito era bem atribulado também com isso, porque, nossa, o habitual era que os profetas falassem para o povo de Israel, né? A misericórdia de Deus para o povo de Israel, e ele, de repente, não. Era para um povo pagão, né? E aí, nesse versículo, dispõe-te, vai-te à grande cidade de Nínive, a gente percebe duas coisas, a ordem dada por Deus e o motivo da ordem. Então, a ordem é claríssima, ele tinha que ir pregar a grande cidade de Nínive e clamar contra ela. E o motivo? Porque a malícia deles havia subido até Deus. Essa questão de subido até Deus, isso não significa que Deus não sabia, que era algo que Deus nem imaginava que estava acontecendo e, de repente, Deus ficou sabendo, alguém contou para ele. Não. A ideia era que subiu até Deus era a ideia da necessidade de uma intervenção divina. Olha, a malícia é tanta, isso subiu até mim, então a malícia é tanta que eu preciso intervir, porque senão não vai dar certo. A minha santidade não cabe, né? com essas pessoas aí que pecam tanto, né? Então, a malícia do povo aqui, irmãs, diz respeito à extrema crueldade com que eles tinham, né? com os exércitos inimigos e também como eles eram tão idólatras. Então, enfim, uma série de coisas que a gente já viu pelo contexto aí, né? E aí, com essa ordem e com esse motivo, né, que Deus deu para Jonas, para ele pregar, eu vi aí, então, quatro atributos de Deus nesse versículo, que foram os que a gente já tratou, mas eu vejo lá. Então, que Deus tem autoridade sobre tudo e todos, Deus é santo, Deus é juiz e Deus usa, então, os instrumentos falhos e limitados para os propósitos perfeitos. Deus tem autoridade, por quê? Porque é ele quem está ali comissionando Jonas, né? Jonas era servo, como eu falei para vocês. Deus é santo, mais uma vez, por causa da gente ver ali, percebe que Deus está falando que a malícia deles, Deus não tolera o pecado dos ninivitas. Deus é o juiz, era Deus quem ia julgar a nação dos ninivitas. E Deus usa instrumentos falhos e limitados porque Deus estava querendo usar Jonas. Deus podia usar qualquer outra pessoa, mas ele resolveu usar Jonas, que era um profeta, como a gente viu, que tinha lá os seus muitos pecados, como nós, né? Mas Deus usa, Deus quis usar. E aí, irmãs, nesse ponto, depois que eu notei esses atributos, aí então eu fiz as minhas considerações pensando assim, bom, o que que isso implica, então? Né? O que que isso implica? Deus tem autoridade, então isso implica que nós devemos nos humilhar, né? Nós devemos sempre nos humilhar diante do Senhor, porque nós não temos autoridade sobre nada e sobre ninguém. O que implica saber que Deus é santo? Implica que o meu pecado não deve ser algo que não me inquieta, deve ser algo que me incomoda mesmo, porque se eu amo a esse Deus que eu digo que amo, os meus pecados não podem ser frequentes na minha vida. Eu não posso querer conviver com os meus pecados porque eu sirvo um Deus santo. O que implica saber que Deus é juiz? Isso implica, irmãs, em saber que eu não vou julgar a ninguém, que eu não vou ter controle, não vou conseguir definir quem vai ser salvo ou não. Eu preciso proclamar o evangelho. Eu não sou o juiz que vai julgar, e graças a Deus, né? Nós temos um justo juiz e também isso nos conforta por saber que todos comparecerão diante dele. E saber que Deus usa instrumentos falhos e limitados para propósitos perfeitos nos traz muito encorajamento, né? Para que nós possamos servi-lo. A gente, às vezes, se esconde nos nossos pecados e fala, mas eu sou tão pecadora, como que eu vou servir a Deus? Né? Mas a gente não deve se esconder, né, nos nossos pecados. A gente, Jonas, quem era Jonas? A gente vai ler, eu, né, lembro da minha primeira impressão, falei, como ele? Ele é muito terrível. Mas nós também somos, e Deus assim nos usa, e Deus nos usa apesar de nós, né? Deus nos usa. A gente não pode também esquecer, irmãs, que apesar da missão difícil que Jonas tinha, Deus estava com ele. Deus é o Senhor dos Exércitos. Ele não estaria sozinho lá em Nínive. Foi o próprio Deus quem falou para ele que era para ele ir para lá. Então, Jonas não tinha que ter medo, né? Jonas tinha que confiar que Deus estaria com ele nessa missão, mesmo sendo uma missão dificílima, né? Com pessoas cruéis e terríveis, mas Deus é o Senhor dos Exércitos e o Senhor dos Exércitos estava com Jonas, né?
Então, irmãs, quando Deus ordenou para Jonas, dizendo assim, dispõe-te, vai-te à grande cidade de Nínive, eu, nas minhas reflexões, fiquei pensando assim, eu posso imaginar Jonas ouvindo essa ordem de Deus da seguinte forma. Eu pensei isso assim, Jonas, como Deus falando com ele, né? Jonas, apresente o único e verdadeiro Deus para esse povo idólatra, cruel e pagão. Jonas, pregue para esse povo que tanto maltratou os seus compatriotas. Jonas, indo pregar sobre Deus, você demonstrará a maior prova da graça e misericórdia de Deus sobre esse povo inimigo. Jonas, a salvação pertence ao Senhor. Jonas, deixe de lado o seu medo, seu ódio, seu egoísmo. Você terá o privilégio de ser um instrumento que Deus designou para a salvação da alma desse povo pagão. Será que podemos julgar a desobediência de Jonas? Será que para ele soou como algo tranquilo ir para Nínive? Era isso que eu queria mostrar com vocês com essas frases, assim, né? Assim como Deus dizendo, é difícil. Você vai para um povo muito difícil. Você vai pregar para um povo pagão, mostrar minha graça e misericórdia. Obedecer a Deus, irmãs, não é uma tarefa fácil, porque vai completamente contra a nossa vontade. Obedecer a Deus não é fácil, mas é possível e é um deleite para nós. Deve ser um deleite para nós quando nós conseguimos e buscamos obedecer a Deus, né? Obedecer a Deus, então, implica em deixar de lado as nossas vontades e nossas concepções daquilo que nós julgamos melhor para nós, né? E por isso, irmãs, nós carecemos realmente do agir do Espírito Santo. E só o Espírito Santo mesmo é quem vai poder guiar as nossas vidas ao ponto de nós amarmos nossos inimigos, a ponto de nós buscarmos a santidade, confiarmos na justiça de Deus, servi-lo, apesar das nossas limitações. É só o Espírito Santo que fará isso, né? Alguém aqui tem mais algum comentário sobre o versículo 2? Alguma coisa que chamou a atenção? Sim. É, o texto de Jonas, o livro de Jonas mostra isso. Ele é longânimo, ele é perdoador, mas ele é santo, né? E chega um momento em que ele também pune o pecado, e ele vai punir o pecado, né? Muito bem. Alguém mais tem algum comentário do versículo 2? Esse é um ponto que eu vou falar no versículo 3, mas é isso mesmo. Então, no versículo 3, né? Olha, nossa, Jonas se dispôs, mas para fugir da presença do Senhor, para Tarsis. E tendo descido a Jope, achou um navio que ia para Tarsis. Pagou, pois, a sua passagem, embarcou nele para ir com eles para Tarsis, para longe da presença do Senhor. Esses pontos que eu coloquei aí embaixo foram pontos que eu fui anotando daquilo que eu fui tirando de aprendizagem, tá? E aí eu vou comentar rapidamente com vocês um pouquinho deles. Então, o ponto mais importante desse versículo é a desobediência de Jonas, né? O que a gente não pode florear muito, é nítido aqui. A gente vê Jonas, o profeta, desobedecendo a Deus, né? Ele não só não foi para Nínive, isso que eu achei interessante, né? Como ao invés de ele ficar parado lá na região dele, ele se dispôs a viajar. Ele falou, eu vou me dispor, eu vou sair daqui, não vou ficar aqui. Eu vou sair, vou me dispor aí, mas eu vou para o lugar oposto. Eu vou para exatamente o oposto daquilo que Deus planejou para mim, né? Ao fugir de Deus, né, Jonas faz exatamente o oposto daquilo que Deus planejou para o homem. O propósito do homem é que o ser humano existe para glorificar a Deus e para gozar da sua presença eternamente. Não só para a gente glorificar a Deus, mas gozar da presença de Deus eternamente é algo forte, né? Do propósito pelo qual nós fomos criados. E Jonas estava aqui nesse momento fugindo disso.
Né? Em outras palavras, o que a gente percebe é que Jonas se dispôs a não cumprir a vontade de Deus, porque na visão dele, os planos de Deus eram terríveis e eram também até injustos, né, na visão dele. Né? Então, Jonas escolheu fugir da presença de Deus. E é exatamente isso que a Bíblia diz com todas as letras. Né? A gente vê claramente isso. E aí, irmãs, aqui cabe uma reflexão, que foi a reflexão que eu fiz assim, sobre essa passagem. Né? Nós não precisamos ser pressionadas para ir para uma cidade completamente perigosa para deixar claro o quanto nós, muitas vezes, também queremos fugir da presença de Deus. Nós não precisamos, ninguém está forçando a gente para ir para uma cidade terrível pregar. Mas, mesmo assim, no nosso cotidiano, no nosso dia a dia, a gente constantemente acaba fugindo da presença de Deus. Será que a nossa rotina simples do dia a dia evidencia que nós estamos próximas de Deus ou que estamos fugindo dele? Nossa, esse ponto foi, né? Que a gente fala de Jonas, né? Aí quando a gente olha para três versículos só e começa a mastigar e a olhar e falar, nossa, né? Então, cabe muita lição para nós, assim. Podemos estar repletas, irmãs, de afazeres, obrigações, podemos muitas vezes não ter vontade de ler a Bíblia, de orar, de ter comunhão, e isso revela cada vez mais o quanto nós estamos fugindo de Deus. Né? É como se estivéssemos fugindo da presença dele diariamente. Né? Aí, Mateus 3, versículo 7, diz, Jesus está ensinando uma coisa para os fariseus, uma coisa que eles tinham que fugir. E sabe o que era que Jesus falava para eles fugirem? Uma coisa eles precisavam fugir, não era da presença dele, mas era para fugir da ira vindoura. É isso que a gente deve fugir, fugir da ira de Deus, de desagradar a Deus, mas fugir da presença dele de maneira nenhuma, né? Então, que a nossa reação em meio às adversidades nunca seja de fugir da presença de Deus, mas seja de correr para próximo dele, porque a gente depende dele, a gente é completamente dependente dele, né? E que nós sejamos, então, perseverantes na nossa busca pela presença do Senhor. Precisa perseverança, irmãos. A nossa vida se resume em perseverar mesmo, né? Perseverar em buscar a Deus, em estar em comunhão e crescer em intimidade com ele, né? Na cabeça de Jonas, eu penso que ele devia pensar, viajando para tão longe, vai ser impossível eu cumprir o plano de Deus. Então, é isso que eu vou fazer. Não vou ficar aqui parado. Eu vou fugir, mas eu vou fugir para bem longe. Porque assim vai dar tudo certo. Deus não vai poder me usar. Né? No fundo, Jonas estava com uma tremenda dificuldade de aceitar que a vontade de Deus é sempre boa, perfeita e agradável. E será que nós também não somos assim? A gente quer a nossa vontade, que a nossa vontade prevaleça. A gente não quer aceitar que a vontade de Deus é boa, perfeita, agradável. Não é fácil eu ir lá para, né, aceitar o que Deus tem para mim. Né? E será que nós estamos plenamente satisfeitas com a vontade de Deus para nós? Jonas não estava satisfeito com a vontade de Deus para ele. E por isso ele deu um jeitinho de fazer a vontade dele prevalecer. Né? Jonas fez a rota oposta. Como a gente viu lá no mapa, que a nossa irmã, a Selma, preparou para nós, vocês puderam ver que... deixa eu ver se eu coloco outra primeira. Aqui, vocês viram, né, a distância que ele teria que chegar daqui de onde ele estava para Nínive. Era um caminho razoavelmente 800 quilômetros, né, Selma, de distância. Muito mais próximo, aí ele falou, bom, então eu vou para o oposto. Olha só, olha a viagem que ele fez, 3.778 quilômetros do lado oposto, lá para Tarsis. Foi esse o caminho que Jonas fez. Imagina essa viagem, né? Como deve ter sido. Mas é chocante, né? Olhar para esse mapa e ver, ele quis ir para... E aí sim, outro detalhe, Tarsis era considerada a região mais distante que os israelitas conheciam. Então, ele foi realmente para a última. Ele sabia qual que é a última que os israelitas conhecem. Tem o conhecimento de Tarsis, então é para lá que eu vou. Vou lá na última. Não. É, exatamente. Então, interessante também que ela era uma colônia fenícia, né? A cidade de Tarsis. E ela era aliada a Israel nesse período aqui. Então, a gente viu então, a diferença das distâncias também. Né? Então, aí o ponto, o segundo ponto agora, o motivo da fuga de Jonas. Jonas não fugiu, irmãs, por pura birra, que ele quis aprontar. Né? Jonas ele fugiu porque conhecia os ninivitas. Mas mais do que conhecer os ninivitas,
Jonas fugiu porque ele conhecia a Deus. Isso é chocante, né? Jonas fugiu porque ele conhecia a Deus. E conhecia muito bem. Conhecia tão bem que ele sabia que Deus poderia dar o arrependimento para os ninivitas. E é isso que ele declara lá no capítulo 4, que a gente vai chegar lá. Mas no versículo 2, ele diz assim: por isso me adiantei, fugindo para Tarsis, pois sabia que és Deus clemente e misericordioso, e tardio em irar-se, e grande em benignidade, e que te arrependes do mal. Então aqui a gente vê que o motivo da fuga de Jonas era porque ele conhecia o Deus que ele tinha. Ele sabia que Deus era misericordioso, era tardio em irar-se, né? E isso trouxe uma revolta mesmo ao coração de Jonas, né? Ouvindo uma das mensagens que eu ouvi foi do Augusto Nicodemos, e só essa, porque eu não gosto de ouvir muitas, assim, para não ficar muito, né, tendo a opinião dos outros assim tão fortemente. Mas ele fala assim, né, que além da raiva contra os ninivitas e os assírios, de modo geral, Jonas tinha um senso de justiça, de vingança e de falta de perdão. Muito grande, né? Como o pastor Nicodemos lembrou. Então, ele não achava justo que uma nação tão pagã e cruel pudesse receber a misericórdia de Deus. Na visão dele, isso não podia acontecer, né? E muitas vezes, nós também pensamos assim, né, irmã? Se a gente for ver, a gente acaba julgando, achando que é por mérito a salvação, quando a salvação pertence ao Senhor e a salvação é pela graça, né? E aí, então, vem o terceiro ponto, que eu fiz uma relação também com Adão e Eva bem básica, assim, só para a gente lembrar que a origem desse pecado, né? A origem, né, vem lá de Adão e Eva, como a gente sabe, de querer fugir da presença de Deus. Então, fez algo errado, o que Adão e Eva fizeram? Quiseram se esconder da presença de Deus, assim como Jonas. Ou vocês acham que quando... Essa também é, muitas vezes, é a nossa reação, né? Quando a gente faz algo errado, a gente não quer estar em comunhão com os irmãos, não quer ler a Bíblia, não quer orar, né? Ou vocês acham que quando está lá se deliciando com o pecado, é para a face de Deus que você quer olhar? Não, né? E é exatamente isso que Jonas, é exatamente isso que Adão e Eva também sentiram e tiveram, né? Aí eu pensei assim, né? Fugir é muito mais confortável do que dizer eis-me aqui. Eu fiquei pensando isso, essa frase me veio à mente. Falei assim, fugir é muito mais confortável do que dizer eis-me aqui. Como é difícil a gente dizer eis-me aqui? Se colocar à disposição de Deus para servi-lo, né? Servi-lo no nosso dia a dia, não é? A gente não está falando aqui de ir para uma cidade distante. Eu estou falando de eis-me aqui na vida prática, na nossa comunidade aqui da igreja, como a Elaine bem lembrou. É muito difícil, a gente prefere fugir, a gente prefere se acomodar. E isso não vai fazer diferença nenhuma para a sua vida, para a vida geral, você não vai fazer diferença nenhuma. Por isso a importância, irmãs, de não nos acomodarmos, de não fugirmos da presença de Deus, mas de sempre nos colocarmos à disposição para servi-lo. E aí me veio um hino. Olha, vocês vão ter só uma paciência um pouquinho, eu queria só ler como uma oração mesmo, que é um hino que eu gosto muito, do Inário Voz de Melodia. Eu lembrei desse hino porque eu pensei, poxa, ele me exorta muito, e a melodia dele é lindíssima, depois, se vocês quiserem ouvir. Mas eu lembrei do quanto essa deve ser uma oração diária nossa, de nos colocarmos à disposição de Deus para servi-lo, porque não é fácil. Não é fácil, mas é muito edificante, e é a nossa missão aqui, né, de servir e colocarmos à disposição dele. E é assim, diz essa música e essa oração: minha vida entrego a ti, meu Senhor e Rei, para seguir-te até o fim, perto ou longe irei. Eis-me aqui, Senhor, manda-me. Eis-me aqui, Senhor, manda-me. Quero sempre a ti servir. Eis-me aqui, Senhor, manda-me. Eu desejo obedecer, meu fiel mentor. Nada posso eu temer junto ao meu Senhor. Faze-me o campo contemplar, ver minha missão, teu amor em mim brotar, peço em oração. Então, são coisas simples, mas muito profundas, né? Que seja uma oração nossa também, né? Aqui, irmãs, eu terminei essa parte do versículo 2 refletindo nessas coisas que vieram ao meu coração. E eu queria ler também para as irmãs, eu coloquei no slide, então. Diariamente nós falhamos em nossa obediência a Deus. Diariamente nós falhamos em não nos colocarmos à disposição dele. Diariamente nós falhamos por não dizer, eis-me aqui. Diariamente falhamos por querer fugir de Deus. E então diariamente precisamos orar em busca do perdão dele e em busca da obediência a ele.
É fácil olhar para Jonas e julgá-lo, né? Mas quando a gente olha melhor para Jonas e a gente percebe o quanto nós praticamos isso ou algo pior, a gente percebe o quanto diariamente. E eu quis frisar essa palavra diariamente para ver que realmente é uma necessidade constante, né? Nós constantemente precisamos obedecer a Deus e clamar e nos colocarmos à disposição, porque é muito fácil fugir da presença de Deus, né? E quanto nós precisamos da ajuda do Senhor para nos disciplinarmos, a não fugirmos da presença do Senhor. É sacrifício, por isso que a Bíblia fala em Romanos 12, né? Nós temos que apresentar o nosso corpo como sacrifício, porque muitas vezes é um sacrifício para nós. É acordar mais cedo? É acordar mais cedo. É ir dormir bem mais tarde? É dormir bem mais tarde. Mas eu não vou deixar de buscar o Senhor, eu não vou deixar de ser bênção na vida do meu irmão e de ter atitudes práticas que revelam, de fato, que eu tenho intimidade com o Senhor e busco por isso, né? Diariamente, irmãs. Seguindo aqui, eu também notei o quanto esse versículo 3 mostra a quebra dos dois mandamentos. É rapidinho aqui, diz assim, eu fiquei pensando o quanto que a atitude de Jonas representa a quebra dos dois maiores mandamentos, o de amar a Deus e de amar ao próximo. Eu pensei isso porque isso sempre vem à minha mente, eu sempre penso nos dois maiores mandamentos, porque se são os dois maiores mandamentos, é porque eles são muito importantes, então são coisas que a gente sempre precisa pensar nisso e praticar principalmente, né? E mais uma vez eu coloquei assim, não precisamos ser pressionadas para ir a uma cidade completamente perigosa para deixar claro o quanto nós temos dificuldade em amar a Deus e amar ao próximo. Basta viver o nosso dia a dia para vermos o quanto nós estamos longe de amarmos a Deus e de amarmos ao próximo. Então, irmãs, se esses são os dois maiores mandamentos e o resumo de toda a lei, a nossa atenção e cuidado a eles deve ser enorme. E Jonas quebrou esses dois maiores mandamentos, né? Vocês percebem? Ele não amou a Deus, ele queria desobedecer a Deus. A desobediência mostra que ele não estava amando a Deus naquele momento. E o fato dele não querer pregar para Nínive mostra que ele não amava aquelas pessoas, porque se ele amasse, ele teria misericórdia e iria lá apresentar o Deus que ele servia para aquela nação ser salva. Então, ele quebrou esses dois maiores mandamentos, né? E que no nosso processo de santificação, nós possamos também perseverar na busca de amar a Deus e de amar ao próximo, né? A ponto de olharmos para o nosso inimigo, termos compaixão dele e apresentarmos o maior tesouro que ele pode receber na vida dele, que é a salvação em Jesus Cristo, a salvação da alma dele, né? E aí, então, o último ponto, Helene, o propósito missionário, né? Por falar, então, em apresentar a Cristo aos nossos inimigos, alguns comentaristas falam que o livro de Jonas, ele também foi escrito para que os israelitas, que eram os leitores originais, tivessem essa informação da necessidade deles pregarem o evangelho para as pessoas, né? Da necessidade de Deus, né? Da necessidade de anunciarem a Deus. E isso não só no núcleo deles, né? A salvação não pertencia só aos judeus. E deve ter sido muito impactante para eles lerem o livro de Jonas e vendo outras nações sendo salvas e alcançadas por Deus. Então, o livro de Jonas serviu para esse propósito, para incentivar os israelitas e mostrar para eles que a salvação pertence a Deus e ele salva quem ele quer, independente se judeu ou não, né? Deus comissionou Jonas, então, para pregar e assim alcançar um povo pagão. E nós podemos olhar para a vida de Jonas e ver que Deus também deu esse chamado para nós, né? Nós também somos comissionadas a pregar o evangelho às pessoas, a todas as pessoas. E o que nós fazemos? Fugimos, né? Nós não queremos pregar o evangelho, seja por covardia, seja por comodidade, seja por qualquer outro motivo, quando nós vemos que, é claro que ele era profeta, essa era a função dele, pregar, mas nós também temos esse privilégio, né? E aqui eu faço uma pergunta para você, qual foi a última vez que você pregou o evangelho para alguém? Você lembra? E se essa notícia é tão maravilhosa e mudou tanto a sua vida, era um motivo de muita reflexão para a gente realmente pensar o que nós estamos fazendo. Vá depressa, né? Vá depressa, proclame o evangelho, porque tem muitas pessoas ali, como os ninivitas, que precisam da glória e carecem da glória de Deus, né? Deus manda pregar a sua palavra e nós temos muitas vezes fugido também, né? E aí, então, irmãs, nós vamos para a parte da aplicação, que é a última. Ah, oi.
É isso que me impressionou muito também, o fato de ele conhecia Deus. Nossa, e nós também conhecemos a Deus, e mesmo assim a gente resolve pecar, né? A gente sabe as consequências, a gente sabe muito bem, mas ainda assim a gente por vezes escolhe pecar, e é a nossa natureza caída, né? Por isso que a gente precisa diariamente clamar ao Senhor para que nos ajude mesmo, né? Que nos livre desses pecados e dessa irracionalidade, né? Que a gente realmente seja racional, presente a Deus, né? Um culto racional, porque realmente, se Deus é santo, se Deus é tudo isso que a gente acabou de ver em 3 versículos, né? Quem sou eu para querer fugir da presença dele, né? Mas muito bem colocado. Obrigada, Sara. Alguém tem mais algum comentário do... Assim como Jonas conheceu o Senhor também conhecia Jonas. Então eu inverti. Eu fiquei pensando, então por que Deus escolheu Jonas, né? Porque ele já sabia que ele ia ter essa atitude. Mas eu acho que mais para frente, lá no final, é que aparece por que Deus escolhe Jonas para mostrar para ele quem que manda. Sim, exatamente. E acho que isso se aplica a todas nós, né? Porque imagina qualquer uma de nós na situação de Jonas. Olha, seria difícil não agir da maneira como ele agiu, né? Assim, o fato de talvez não fugir, talvez ficar lá, mas assim, desobedecer seria algo que acho que a maioria de nós iria pensar em fazer, porque não era fácil, né? Não é. O julgamento pertence a Deus, né? Sim. Que aí Jonas estava julgando aquele povo, né? Sim. Eles não merecem ser salvos. Uhum. E para o povo de Israel como um todo, né? Os leitores da carta todos, né? Muito bem, irmãs. Aí agora nós vamos para a aplicação. E aí na aplicação, o que a gente é orientada a fazer, né? De acordo com esse estudo. A gente volta àqueles atributos que nós aprendemos sobre Deus, porque esse é o mais importante, né? É a gente olhar para aquilo que a gente aprendeu sobre quem Deus é. E aí a gente coloca, então, a visão de Deus, a visão do eu e a reação. Aqui, eu peguei, assim, fiz bem o jeito como a Jen Wilkin fez. Então, por exemplo, a reação, ela colocou, achei, de maneira interessante, tudo em formato de perguntas. Mas vocês, né, se acharem melhor fazer afirmações ou coisa assim, eu achei interessante fazer pergunta, porque, nossa, acho que incomoda mais ainda, assim, né? A gente se sente mais, impactado com aquilo que a gente lê, né? Porque a gente se vê colocado na parede, né? Quando faz alguma pergunta e fala, nossa, né? Então, eu fiz assim, dessa forma. E assim, o que eu quero chamar a atenção é, não adianta a gente olhar para as referências cruzadas, a gente, né, começar a entender todo o texto de Jonas, ver os detalhes, ir para os comentários e chegar na aplicação e, né, olhar só como uma forma de preencher a tabela. Não, aqui a nossa atenção e a nossa vontade é de praticar tudo isso, né? Para que não seja um estudo pelo estudo. Então, mais uma vez, eu reforço isso, assim, a aplicação é a mão na massa, é a maneira como, já que Deus se revelou a nós, né, graciosamente assim, então, qual a resposta que eu vou dar a isso? Então, é o praticar, né? E a vida prática é o mais importante de tudo, né? Mais do que o conhecimento teórico sobre o livro de Jonas, o que a gente mais deseja é que Deus impacte a nossa vida a ponto de mudar, a ponto de realmente sermos transformadas pelo Espírito Santo, né? Então, o primeiro ponto, o primeiro atributo que eu encontrei é que Deus é relacional. E aí, então, a visão do eu, né?
eu muitas vezes não quero me relacionar com Deus, eu quero fugir da sua presença. Foi o que a gente viu com Jonas, né? E qual que é a reação? Tudo bem, sei quem Deus é, sei quem eu sou, o que, que eu vou fazer diante disso? Então eu pensei nas seguintes perguntas. Qual pecado tem me levado a me afastar de Deus? Tem algo que está errado. Se eu estou longe de Deus, há um pecado ali. Qual é esse? Como eu tenho tentado vencer esse pecado? Eu tenho andado em crescimento, em intimidade com Deus? Será que eu, fazendo uma reflexão assim, será que eu estou crescendo em intimidade com Deus? A minha rotina evidencia que estou próxima de Deus ou fugindo dele? Né? Então, Deus sendo relacional, eu consegui pensar nessas coisas assim, né? Aí o próximo. Aí. É, Deus tem autoridade. Aqui, esse atributo a Jane Wilkin também tinha achado na passagem lá. Então eu achei por bem copiar, porque eu achei que estava tão bom, mas então saibam que é dela, não fui eu que fiz, mas achei interessante, porque se aplicou perfeitamente aqui. Então Deus tem autoridade. A visão do eu não tenho autoridade sobre a minha vida. As perguntas que ela colocou, né, a reação. Em que área da minha vida estou tentando ter o controle? Como eu posso me submeter a Deus? Né? A gente quer ter o controle das coisas, mas em que área, né? E como que eu posso me submeter, entregar realmente, entender que é a autoridade suprema é Deus, né? Não, eu não tenho controle sobre nada, por isso eu preciso descansar. Quando vem os problemas, vem as adversidades, eu quero ter o controle, quero fazer, quero planejar, mas descansar em Deus, lembrando que Ele é a autoridade, é isso que eu tenho que fazer, né? É descansar que a autoridade suprema é o Senhor. A próxima, Deus usa instrumentos falhos e limitados para propósitos perfeitos. É aquela frase, né, que a Cecília construiu. Então, eu fiz assim, a visão do eu tenho falhas, eu tenho limitações, pois o pecado habita em mim. Isso é fato, a gente ainda sabe disso, né? Mas a minha reação, eu confio que Deus pode me usar apesar das minhas falhas, né? Ou eu tenho dado desculpas para não servir a Deus por causa das minhas imperfeições e pecados? Se Deus usou um instrumento que foi Jonas com suas imperfeições, isso é um ânimo para nós, porque Deus pode nos usar também, né? E a aplicação última, Deus é santo. Ah, não, não é a última, a penúltima. Deus é santo, eu sou pecadora. Tenho sido indiferente quanto ao meu pecado? Tenho buscado a santidade em todas as áreas da minha vida? O meu pecado me leva aos pés de Cristo em busca do perdão e arrependimento sincero? O que tem me impedido de viver de maneira santa? E o último, Deus é o juiz. Eu não tenho autoridade para julgar a ninguém. Tenho proclamado o evangelho para as pessoas ao meu redor, inclusive para os meus inimigos? Ou na prática tenho vivido como se eu fosse o juiz e determinasse quem merecesse a salvação? Tenho respondido, eis-me aqui a ordem dada pelo Senhor? Ai, não, não. Então, irmãs, eu sei que são muitas coisas, né? Até o Elmer falou, nossa, Paola, você vai fazer essa série de aplicações, vai passar algum tempo, vocês não vão lembrar muito. Aí ele falou, esse era o problema dos puritanos, que eles colocavam um monte de coisas no final da mensagem e as pessoas saíam, né? Nossa, mas é muita coisa. É bastante coisa, mas assim, o foco que eu queria dar assim, do texto é a desobediência de Jonas, né? E o quanto nós, em resumo, né, precisamos estar dispostas a servi-lo e obedecê-lo, né? Obedecer aos mandamentos, e isso deve ser um deleite para nós, né? Se nós servirmos ao nosso Deus, obedecê-lo deve ser uma grande alegria, motivo de alegria. Então, ver Deus feliz, né? Ver Deus feliz é uma frase meio estranha, mas é que eu tenho na minha mente quando as minhas filhas, né, fazem coisas que eu quero que elas façam, eu fico tão feliz, né? E Deus se deleita também, né, em ver realmente a gente cumprindo a vontade dele com alegria, né? Então, que não seja um peso, né, os mandamentos do Senhor, as ordenanças dele, que possamos realmente obedecê-lo com alegria. E é claro que eu vou depois passar para vocês tudo isso para que não aconteça isso, né, da gente sair daqui e esquecer, mas que a gente possa voltar a esses atributos e voltar a esse estudo, porque vai acontecer da gente esquecer mesmo, né? Mas que a gente possa voltar e possamos realmente refletir em tudo isso e, principalmente, colocar em prática todas essas verdades que nós aprendemos acerca de Deus, né? Eu quero encorajá-las, irmãs, eu sei que hoje foi bem extenso, né? Mas, de qualquer modo, eu quero encorajá-las a participarem do próximo estudo, do próximo sábado, porque eu creio que vai ser grande bênção. Se a gente pudesse fazer, né, uma comparação daquilo que a gente conhecia sobre os três primeiros versículos de Jonas
E o que a gente sabe agora, principalmente com relação ao que a gente sabia sobre Deus nesses três primeiros, e o que a gente sabe agora, nós todas vamos ter muitas coisas a falar que realmente aprendemos muito, né? Então, não vamos parar, né, nessa caminhada, vamos continuar aprendendo, porque só o conhecimento de Deus é quem vai realmente transformar as nossas vidas, amém? Irmãs, então, só para a gente fechar, três recados bem rápidos. Dois bem práticos e um não tanto. O primeiro é o seguinte, como a Paula deixou bem claro, a gente tentou fazer bem descritivamente essa segunda reunião para vocês entenderem o processo que vocês vão passar em casa sozinhas. As próximas reuniões vão ser mais objetivas, a gente vai não dar tanto as respostas assim, uma por uma, mas é mais para vocês criarem um conforto e confirmarem ou corrigirem o ritmo do estudo em casa, porque a nossa diretriz era bem básica, né? E é necessário que a gente passe por essa fase para que todo mundo então consiga seguir para o estudo do resto do livro no mesmo ritmo. O segundo recado. A gente lê em Tito, na carta de Paulo a Tito, que as mulheres mais velhas devem ensinar as mais novas a serem mestras do bem. E se a gente olhar aqui nas fileiras e nas reuniões anteriores, nós temos um público majoritariamente de mulheres mais velhas. E eu queria encorajá-las a encorajar as mulheres mais novas a estarem com a gente. Então, aproveitando agora que a gente está com a reunião de todo mundo junto, que vocês podem ver umas às outras sempre, que vocês podem pegar o número de WhatsApp, enfim, trocar mensagens, se conhecerem melhor, que vocês encorajassem as mulheres mais novas, as mães recentes, as solteiras, enfim, todo mundo a vir e participar da reunião, compartilhar como tem sido para vocês, enfim. Encorajar também as colegas que vocês sabem que poderiam estar aqui e não vêm por motivo A e B. A gente fez a reunião uma vez por mês exatamente para que todo mundo conseguisse se organizar para separar um sabadinho, duas, três horinhas para estar aqui com todo mundo, né? E a terceira não é um recado meu, é um recado que eu esqueci de dar no mês passado, que é da equipe de mídia aqui da igreja. Eles querem, encorajam e pedem ajuda também das mulheres. A gente costuma mais ver homem aqui fazendo as coisas da transmissão, enfim. Mas foi um pedido bem direto mesmo. Olha, fala com as mulheres lá no grupo se nenhuma delas quer nos ajudar aqui na equipe de mídia que a gente está precisando. Então, sabendo disso, vocês procurem os responsáveis, quem quiser, quem puder contribuir com esse departamento da igreja. Tá bom? Eu vou orar para a gente encerrar. No próximo, que vai ser mais curtinho, a gente vai fazer as duplas de oração, porque é tão importante. E hoje vai ficar meio em cima, tá bom? Vamos orar, então. Senhor, estamos aqui diante de Ti mais uma vez, gratas e muito gratas ao Senhor por tudo que o Senhor tem se revelado a nós através da Sua palavra. Muito obrigada, Deus, porque em tão poucos versículos nós pudemos aprender tanto a respeito do Senhor. Mas a minha maior oração, Deus, e o meu maior desejo é que todo esse conhecimento possa ser refletido na nossa vida. Senhor, que seja para nós motivo de grande alegria obedecer ao Senhor. Que seja motivo de grande alegria, Deus, o fato de pertencermos ao Senhor e que essa alegria seja tão grande a ponto de que nós, então, tenhamos pressa para pregar o Evangelho para as pessoas ao nosso redor. Não nos deixe, Senhor, não nos deixe confortáveis com os nossos pecados, não nos deixe, Senhor, alheias a tudo aquilo que pertence ao Senhor, mas realmente nos ajude a ter disciplina para que realmente diariamente possamos, ó Deus, buscar ao Senhor, buscar crescermos em intimidade com o Senhor e que todas essas coisas que nós aprendemos aqui hoje, ó Deus, possam de fato nos incomodar para que a gente possa, então, ter uma vida agradável ao Senhor. Que possamos nos colocar à sua disposição para servir a Ti e a viver para a sua honra e para a sua glória. Obrigada, Senhor, por essas irmãs que estão aqui. Obrigada também pelo lanche que nós temos, a comunhão que nós teremos. Que seja um momento muito edificante agora, juntas umas com as outras também. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Então, agora...
Podemos lá comer um pouquinho.